Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal BR TV Notícias. Acabamos de receber uma triste notícia. Acaba de ser confirmada mais uma perda no meio musical. A música está de luto. Cantor e compositor tira a própria vida e deixa fãs chocados. Rick da dupla com Renner chega comunicado e comove fãs. Também temos atualizações sobre o apresentador Ratinho do SBT. Fique até o final deste vídeo para que você entenda as três notícias que viemos trazer para vocês. Mas antes, colabore com o nosso canal. Deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sino das notificações. É muito importante. Sem mais enrolação, vamos para a nossa primeira notícia, que é envolvendo um querido e consagrado apresentador da emissora de Silvio Santos. E é claro que vocês o conhecem. Estamos falando de Ratinho. Vocês curtem suas apresentações na televisão, pessoal? E de 0 a 10, que nota vocês dão para o consagrado apresentador? Me conte nos comentários, sua opinião é importante e muito bem-vinda aqui em nosso canal. Pois bem, na tarde desta sexta-feira, uma casa que o apresentador Ratinho utiliza como estúdio para apresentar os programas da Rede Massa foi assaltada, é isso mesmo. O comunicador não estava no local, mas outros integrantes de sua equipe, como Milene, Xaropinho e Beth Guzzo, foram feitos de reféns e trancados em um dos quartos para que os assaltantes pudessem recolher os itens de valor. Em conversa com Datena, Ratinho contou detalhes sobre o assalto. Segundo ele, os criminosos colocaram armas na cabeça dos funcionários. Não fizeram nada, só amarraram o pessoal, trancaram, levaram celulares e queriam saber se tinha cofre. Usaram armas, relatou ele. Ainda não foi feito um levantamento para saber ao certo tudo o que foi levado e as vítimas não sofreram agressões. Está tudo bem, graças a Deus, foi só um susto, assegurou o apresentador Ratinho. Durante sua entrevista para o Brasil Urgente, o comunicador disse que procura se resguardar desse tipo de situação, mas que não pôde impedir desta vez. Eu ando de carro blindado, eu tento de todas as formas fazer a segurança da minha casa. Eles abriram um portão. Eles tinham controle do portão. Se alguém entrar na minha casa, eu vou defender os meus filhos com arma, não quero nem saber. Mas eu vou colocar mais seguranças armados lá na frente da casa. Fazer o quê? Garantiu o apresentador. Assessoria de imprensa do Grupo Massa, rede de televisão do Ratinho e afiliada do SBT, emitiu uma nota sobre o ocorrido. O Grupo Massa aguarda agora o trabalho da polícia e está dando todo o suporte e assistência aos funcionários que estavam no local no momento do assalto. E por falar no apresentador, Ratinho deu o que falar após um comentário bem problemático em seu programa de rádio, A Turma do Ratinho. O comunicador disse que a deputada federal, Natália Bonavides, do PT, deveria ser metralhada por conta de um projeto de lei. É isso mesmo. Os ataques de Ratinho começaram por conta de um projeto de lei apresentado pela deputada que pretende acabar com a expressão marido e mulher nas celebrações de casamentos no Código Civil. A ideia é que novos termos mais neutros e igualatários sejam colocados no lugar. Mas, pelo visto, o apresentador do SBT não curtiu essa ideia e disse que a deputada deveria ser eliminada com o uso de uma metralhadora. Ele ainda disse para a parlamentar procurar algo mais útil para fazer, como lavar ou costurar as roupas e cuecas do seu marido. Natália, você não tem o que fazer, não? Você não tem o que fazer, minha filha. Vai lavar uma roupa, costurar a calça do teu marido, a cueca dele, porque isso é uma imbecilidade. A gente tinha que eliminar esses loucos. Não dá para pegar uma metralhadora? Declarou Ratinho. Com a repercussão do caso, Natália Bonavides diz que irá acionar o apresentador na justiça. O apresentador Ratinho sugeriu que eu fosse metralhada em um programa visto por milhares de pessoas. Incitar homicídio é crime. Ele colocou a minha vida e minha integridade física em risco. Essas ameaças e ataques covardes não ficarão impunes. O apresentador utilizou uma concessão pública para cometer um crime. Vamos acioná-lo judicialmente, inclusive criminalmente, completou a deputada. Entretanto, o apresentador não se pronunciou sobre o caso. Vamos agora para a nossa segunda notícia, que é envolvendo um consagrado e muito querido cantor sertanejo,
e é claro que vocês o conhecem. Estamos falando de Rick da dupla com Renner. Qual sua música preferida, pessoal? E de 0 a 10, que nota vocês dão para essa dupla sertaneja? Me conte nos comentários, sua opinião é muito importante. Pois bem, com 25 anos de existência, a dupla já se apresentou para mais de 225 milhões de pessoas, com uma média de 15 mil pessoas por show. A Prefeitura de Iguatemi, através da administração do Dr. Lídio Lebeza, está preparando um mega show para comemorar a chegada do Ano Novo com uma das maiores duplas da história da música sertaneja, Rick e Renner. A dupla, desde o início de sua carreira, já lançou 18 álbuns de estúdio, 9 coletâneas, 3 álbuns ao vivo e DVD com vários sucessos tocados e cantados por todo o Brasil. Com certeza, será um show da virada que ficará marcado na memória de toda a região do Cone Sul. O prefeito Dr. Lídio convida toda a população de Iguatemi e dos municípios de Itacuru, Sete Quedas, Amambai, Paranhos, Eldorado, Novo Mundo, Itaquiraí, Naviraí, para esta grande festa que acontecerá no dia 31 de dezembro, com a chegada do Ano Novo de 2022. O evento acontecerá na Praça João Francisco Lopes a partir das 19 horas. Esta será uma oportunidade para celebrarmos juntos esse ano de mandato que se encerra com muitas conquistas e muitas vitórias. O ano de 2022 certamente trará ainda mais desenvolvimento e prosperidade para a nossa cidade, disse o prefeito, afirmando a participação da dupla Rick e Renner. E por falar na dupla, os cantores são muito gratos ao também sertanejo Zezé de Camargo e Luciano pela ajuda no início de suas carreiras. Rick relembrou que conheceu Zezé de Camargo durante um show com Luciano em Brasília. E na ocasião, o cantor teria elogiado a dupla, inclusive, ofereceu ajuda financeira para os dois. Fui até o hotel para falar com ele, eu e um amigo. Ele foi até a recepção e pediu para avisarem no quarto de hotel. Para minha surpresa, cara, o Zezé pediu para mim subir. Quando eu cheguei lá em cima, a Zilu me recebeu e eu falei com ele. O Zezé não gosta que eu falo sobre isso, mas eu praticamente implorei para ele me ajudar. Eu estava tão desesperado e ele falou, cara, vou te ajudar. Relembrou o cantor muito emocionado. Na sequência, Rick contou que Zezé lhe indicou uma gravadora para gravar sua primeira música da dupla e o ajudou até com o dinheiro da passagem de volta para sua cidade em Brasília. Ele me disse, cara, você vai pegar o dinheiro e eu vou te dar a oportunidade de gravar um disco. E aí, eu fiquei feliz da vida e não tive vergonha de falar para ele que eu não tinha dinheiro para voltar. Ele meteu a mão no bolso e também me deu dinheiro, contou o famoso, demonstrando muita gratidão por Zezé de Camargo. E vocês, o que acharam da atitude de Zezé com a dupla sertaneja no início de suas carreiras? Me conte nos comentários, é muito importante. Vamos agora para a nossa terceira notícia, que infelizmente é uma notícia muito triste. Desde que o ano de 2021 começou, o meio artístico perdeu muito de seus astros, como atores, cantores, apresentadores, entre outros. Nesta semana, mais uma perda foi anunciada para a tristeza dos fãs de um querido cantor, que infelizmente tirou sua vida. O cantor e compositor paraibano Carlos Alexandre dos Santos, de 41 anos, foi encontrado sem vida neste último sábado, dia 11, após tentativa de matar sua ex-companheira e atirar também sua enteada em Recife. O casal estava separado há algum tempo e a ex-mulher havia entrado na justiça e conquistou o direito a uma medida protetiva contra o músico. O cantor, entretanto, chegou armado à residência de sua ex-mulher na tentativa de matá-la. A filha da vítima, de 17 anos, tentou defender sua mãe e acabou sendo baleada no ombro. Logo depois, o cantor surpreendeu e acabou disparando contra si mesmo. O serviço de atendimento foi acionado, mas ao chegarem o músico já estava sem vida. A unidade ainda informou que o tiro atravessou o corpo da garota, mas ela segue estável e bem, enquanto sua mãe não sofreu ferimentos. Realmente, pessoal, uma situação muito triste. Nossos sinceros sentimentos à família enlutada.